Meu nome é Maria Veiga, moro hoje em Tramandaí. Trabalho com, digamos, gestões públicas dentro do meu município em Tramandaí e faço parte da setorial de mulheres e estou delegada e coordenadora desse processo do orçamento participativo já há 3 anos e tem me surpreendido bastante. É importante, sim, que a população ela esteja ciente dessas ferramentas que vêm sendo apresentadas às comunidades e à população gaúcha, que é o orçamento participativo. Isso acho que vincula uma coisa à outra, porque eu acredito que o orçamento participativo é uma ferramenta em potencial muito boa que o governo do estado apresenta a todos esses 21 municípios, estou falando pela região Litoral Norte, a nossa região aqui, porque nem sempre os nossos municípios eles têm esse valor orçamentário para suprir todas as demandas. E no momento que o governo ele assume esse compromisso de apresentar para a gente que temos uma ferramenta tão importante, que a gente vem, traz a demanda específica, porque é um baita trabalho, né? Os delegados eles trabalham de que forma? A gente fica identificando as demandas dentro das comunidades e trazendo para dentro dos processos. E vai para a votação e as pessoas vêm somando e a gente consegue. Ano passado, inclusive, na área do esporte, que é uma área que eu gosto bastante, e na área da educação, que é um tema que me chama bastante atenção, nós tivemos recursos vindos através do orçamento participativo.